aos sócios. vou ver Só o do a dizer aos sócios do uh, Futebol do Porto tá bom relativamente som? àquilo que aconteceu na última assembleia geral extraordinária. Antes de mais boa noite. Boa no... olha. Olha. Ainda agora começou e já está muito bom, mano. E exatamente, antes de mais boa noite, caralho. Agora vai. Uh, o que eu tenho a dizer é o que todos sentem, é que foi um momento muito desagradável muito mau mesmo uh, ver sócios contra sócios pois. e naturalmente que tenho que lamentar tudo o que aconteceu e pois. já tomamos creio que todas as providências para. quais é que foram as providências? alguém me consegue dizer assim de cabeça? para além de cancelarem a assembleia porque não estavam as condições reunidas nenhuma? ok é só para saber se está alguém informado okay. para que não se volte a repetir na próxima Assembleia Geral pois, se não fizer Assembleia Geral isto não se vai repetir na próxima Assembleia Geral se vocês continuam a dizer que o Pinto da Costa está, está acabado meus amigos cap e, boas chamadas. e é isso que eu tenho a dizer decorrem dois inquéritos um nosso do Conselho Fiscal e outro do, do Ministério, Ministério Público, Público, Público para apurar Uh, os responsáveis, ou pelo menos os, os mais responsáveis. Portanto, temos que aguardar calmamente. Não sei entender quem são os principais responsáveis uh, por aquilo que aconteceu naquela noite triste pois. do Dragão. Eu não vou dizer quem são os, os principais responsáveis, porque Eu também não sabe sei. antecipar uh, ao nosso inquérito ou Ministério Público. Ah. Agora, tenho que reconhecer que houve fatores... Houve através das, das redes sociais. Uh, incitamento a que as pessoas viessem em grupo, que se pusessem nos cantos, que filmassem tudo o que pudessem. Não me apetece, honesto. Vou ver este vídeo e depois vou, vou dormir, bro. Acesso agora não me apetece, mano. Vamos full pre-made? Facete? Ou facete? não tem CS instalado? Tenho não me apetece? Hoje, hoje não, bro. Vou ver aí este vídeo e depois vou o Baixão. Abro. Já viste a primeira? Faço ideia, mas não me apetece. Obrigado. Amanhã Tudo isso que Amanhã, eu aprendi qual a intenção, mas depois lá dentro começou. Até tranquilamente, seja, eu tive sincero, a oportunidade mas... de falar. Primeiro começou aqui, ainda no no, Sim, no, do... no, no cá não nenhum problema, não, o problema é que estava a gente a mais. Nós tínhamos previsto até aqui, tínhamos uma solução, uma Tinha alternativa. Um plano, B e um plano C que seria. O, o plano o, C, o, C só apareceu viável. na altura, mas tínhamos aqui tudo montado, com cadeiras de uma ponta à outra, que julgávamos foi uma frequência anormal. Tivemos que ir para o pavilhão, que estava como uma última hipótese. Agora, naturalmente... E viu, nessa altura, reunidas as condições para que uh, a Assembleia fosse lá retomada no pavilhão tanto Porto. Tanto havia, havia que ela Eu fui a primeira pessoa a falar, não foi... <laughs> o problema foi a porrada, meu! Falei muito, estava aguardado para hoje. <laughs> não falei muito, mas fui ouvido com toda a atenção, não houve o um mínimo problema. E depois falou o doutor Miguel Braz da Cunha, e depois ainda falou o doutor Hugo Nunes, e só depois, quando veio um associado falar, é começaram os. Uns... O associado é quem? Não sabe? É alguém? Sabe? O macaco? Não. O que é que estamos a ver? A entrevista da Pinta Costa, que foi hoje, sobre o momento conturbado do Porto. Boas, Orsini. O gajo é conhecido? Esteja a dizer do que está a passar? Mano, não estou a ver, nem faço a mínima ideia. Os tumultos, chamemos-lhe assim. Agora, foi qual muito. É, qual é o seu instinto nessa, nessa altura? É, é ficar calado, saber que há. Quem conduz a Assembleia claro, que possa, possa tomar medidas eu, necessárias. Eu, aquilo que eu podia. Contribuir... O Rodão Porto e foi na bancada atrasou o jogo. A sério. Só acredito com o vídeo, mano. Está a ser grande escândalo no Brasil, Argentina. Eu quero imagens. Para que tudo corresse bem, eu filo. Porque a minha primeira intervenção foi minha. E essa intervenção. Por exemplo. deixa eu ver. Oh, aqui não se vê nada Vê os vídeos todos E ele olha para o lado Não é intencional É claramente intencional, bro Isto não foi vermelho? Mas não foi vermelho? Não foi? Ok. Oh, eu não tenho assim muitos vídeos da porrada. Deixa-me ver aqui nos comentários. Novamente. Espera. Aqui, aqui. aumenta Final não. Até o meteu um tweet agora. <laughs> Esse é fixo, está fixe, do Ateus está. Os jogadores há muito tempo, o Messi andava lá pegado com os jogadores brasileiros. Porque queriam começar o jogo, mas o Messi não queria. Oh, e vem mano! E caputa eles estão a pegar pesado! Pimba pimba! <laughs> Cena ridícula, vergonha mundial. É tá isso, Jorge. <laughs> Coisa linda. É de lamentar, é verdade. Bem, vamos prosseguir aqui, se me tiverem mais imagens. Olha, estamos aqui ao vivo. A foi para explicar que eu nada tinha a ver com a Comissão de Estatutos. Que me abstive na votação desses estatutos. Do Conselho Superior do. Uh, do Conselho Futebol Superior Futebol. Do, do Porto e ali assumi que ia votar contra aqueles casos que achavam que podiam ser mais podiam uh, complicados. Mais complicados. Já lá vamos a esses dois ou, pontos. Que, que eram achou três, que podia, pontos. três pontos. Que achou que e eu ser... disse que iria votar contra e apelei que todos, porque não estava de acordo. E ali para expressar o meu voto. E, e... porquê é que eles chegaram, uh, chegaram à Assembleia Geral? Quem? Uma vez que não estava de acordo, porque, porque a, o Conselho, a maioria do Conselho eu, Superior. Eu, o Conselho Superior é que, tem, é que foi encarregado, competia-lhe competi a eles, uh, fazer a, a proposta de alteração dos estatutos. E eu tive o cuidado. Primeiro, não fiquei nessa. Nesse grupo. E em segundo lugar, eram, creio que, sete ou oito pessoas, e quando eu fui eleito, houve três listas para o Conselho Superior. E a única questão que eu pus na, na formação desse grupo foi de que estivessem integrados elementos das três listas, para que não se pudesse pensar que aquilo era a direção que queria fazer aquilo. E realmente, eles apresentaram o seu trabalho. E eu abstive-me na, na, na votação no Conselho Superior porque não estava de acordo com algumas coisas, mas não me competia a mim ir alterá-las. Era a Assembleia Geral que tinha que as aprovar ou não, e aí tive a oportunidade de dizer qual a minha posição e apelei a que todos votassem contra esses artigos. Mas no, no momento em que começa a ver que as coisas estão a ocorrer radicalmente para o uh, A única na coisa arena, que eu fiz foi pedir... uh, a hipótese de intervir uh, diretamente para apelar não, aquilo... à calma dos uh, não, sócios e se não uh, fez, não. Porque é que não, decidiu não Não, não fiz não porque intervir. eu não me competia a mim. O Presidente da Assembleia Geral é que conduz os trabalhos. A única coisa que eu fiz Sabe foi... Sabe, o senhor, com todo o respeito pelo Presidente da Mesa da Assembleia Geral, tem um peso institucional uh, superior. E, pois, e sim, mas há uma coisa que eu não... Olha, este jornalista está a falar bem. Está a fazer bem o seu trabalho. O Pinto da Costa está a tentar aqui sempre desviar-se das perguntas, mas ele não para de falar e, e pergunta-lhe mesmo o que é que ele responda. Estou a gostar da postura aqui do Sr. Igor. Não, não tenho poder para quando as pessoas entram em Zeragata ir lá separá-las, que eu não, não sou segurança nem me compete. A única <laughs> coisa que eu fiz foi pedir ao Presidente do Conselho Fiscal, que estava junto a nós, que fosse dizer, ao comunicar ao Presidente da Assembleia Geral, que na minha opinião, devia terminar com a Assembleia imediatamente. Portanto, eu não podia sequer terminar com a Assembleia. Dei apenas a minha opinião que devíamos terminar com a Assembleia. E ele terminou com a Assembleia. Muito bem. E ele terminou com a Assembleia. E parece um seguinte. Uh, é na mesma noite, na, na manhã seguinte, o Futebol Clube do Porto condenou de imediato as claro. agressões e disse que tudo ia fazer para identificar os responsáveis. Estamos o que eu lhe fazer. pergunto agora é se já há algum responsável que tenha sido identificado. Eu não lhe posso responder porque o pedido foi feito ao Conselho Fiscal e o Conselho Fiscal. Está a, a tratar lá da forma que entender, e creio que vai ter, inclusive, a contactos com o Ministério Público numa tentativa de. Sei é que aquilo foi um momento confuso, do qual provavelmente não estava à espera que tomasse não, ninguém, aquelas, aquelas proporções. Ninguém mas no meio de tudo aquilo não conseguiu ver alguém que conhecesse e que pudesse indicar que tenha sido responsável. Não, a única pessoa que, que eu consegui identificar. Foi o, o Henrique, que é até um amigo meu, que foi falar e que de, foi um dos focos de, de... Agora, do resto, não conhecia as pessoas das que eu vi realmente envolvidas, não conhecia nenhum. E o... E, mas espero que nas imagens se consiga realmente apurar. Muito bem. Já foi instaurado algum procedimento okay. disciplinar? A quem? Uh, uh, se está se... um inquérito, como é que eu posso... Fazer... É que, se não me engano, e corrija-me, se, se estiver enganado, o artigo 35 o número 2, Ei, dos estatutos do Futebol Clube do Porto, diz que deve ser levantado um procedimento disciplinar no espaço de um mês, a pessoas Imagina, que tenham comportamentos não... que... Sabem que dia foi à Assembleia? Sim, na última segunda-feira da semana anterior. Então ainda não passou Rio. um mês. Não passou um mês. <laughs> eu sei que não. Eu sei que não. Mas o Porto tem essa baliza temporal de, de um mês para fazer... Claro, mas o Porto... Andar esse procedimento se subliminação, está... caso está... contrário... Quem mas, cometeu aqueles atos não pode ser punido pelo clube. É assim. Se o Porto está, o futebol do Porto está a fazer um inquérito é precisamente para apurar isso. Agora eu não posso levantar nenhum processo disciplinar a quem quer que seja antes de terminar o inquérito. Muito bem. Olhando para os regulamentos, e faço aqui um apelo ao conhecimento que tem dos regulamentos do, do Futebol Clube do Porto, um sócio que comete este tipo de, de agressão. Está sujeito a que tipo de punição? não sei, não lhe sei dizer. Sinceramente, não, sei, não conheço, não, não lhe posso dizer, porque não sei o que eu pudesse dizer. Podia ser a geneira, prefiro, está calado que dizer coisas a incorretas. De não sei, não do Porto sei, não lhe também... posso dizer, não faço ideia. Não faço álcool, ser assim, mas não lhe vou dizer o que é porque não sei. Não sei que é uma competência direta, direta sua, mas poderia ter conhecimento não. sobre sobre esse assunto muito bem. Oh, Gaspar, mas ele está a fazer de burro também, bro. Então, mano, eu se fosse presidente de um clube e sabia, imagina, ele não sabe quem é que fez aquilo, mas ele pode dizer que ele pode dizer o seguinte: as pessoas que fizeram isto vão ser expulsas de sócio porque não fazem parte do clube. Não é estas pessoas que querem para o clube. Ele pode dizer isto, bro. E ele simplesmente diz que não sabe porque não, não sabe o regulamento ou o caralho. Isso depende sempre dos estatutos. Pronto, mas ele, ele pode dar a opinião dele, bro. E só, imagina, ele dizer isto só lhe ia ficar bem. Porque neste momento ele continuar a mandar poeira para os olhos do, dos portistas e meio que meter aqui um escudo protetor às pessoas que fizeram o que fizeram na Assembleia não, não parece ser o caminho certo a ele tomar, bro. Relativamente ao desenrolar, ao andamento dos trabalhos da Assembleia Geral dessa noite, algumas críticas que foram feitas por sócios do Futebol Clube do Porto. Tem alguma crítica a apontar à forma como foi conduzida a Assembleia Geral? É evidente que o que, qualquer crítica que eu tenha a fazer a qualquer órgão do Futebol Porto, não vinha para aqui fazer publicamente. Agora, a, a mesa da Assembleia Geral abriu a Assembleia. Como lhe já disse, eu falei tranquilamente, sem ser interrompido minimamente, propus o, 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 que votassem contra três artigos, não houve nenhum problema. O doutor Miguel Braz da Cunha falou sem problemas. O doutor Hugo Nunes falou sem íbamos. problemas. E só quando veio esse associado, outra que é até íbamos. meu amigo, é que começaram os problemas. durante volta no novo sua... aqui, o meu amigo Fernando Santos. Estamos agora muito bem na tua live. Ele vai dar sub, o que dele é Macaco. Estamos juntos, mano. Macaco! Esperei voltar o sub, meu menino. Estamos juntos, mano foi intervenção, durante a sua intervenção e depois quando ele ia para o seu lugar. Foi também para si uma das piores noites da história do futebol do Porto. Não, eu dormir bem. Olha, foi foi uma noite má, foi uma noite má, já é o mas pior. Naturalmente, olha, para mim todas as noites que o Futebol do Porto eu não ganha são mais noites. Agora, em termos de Assembleia Geral, eu já vi muita coisa já vi muita coisa ainda sem ser dirigente que Exato. eu desde 16 anos que eu não perco uma assembleia geral eu não compreendo que mais agenda... não fui muito específico referia mais concretamente ao período desde que foi eleito presidente do futebol clube do porto foi, foi uma mais... noite, foi uma noite má agora se está lhe a dizer se foi a pior ou se não foi a pior a minha eu coisa nunca respondo a nada muito porque nos clubes nas nossas casas nos partidos nas oh. nossas empresas há olhos. problemas Há Assembleias Gerais, tendo os próprios partidos, às vezes há grandes conflitos. A mim, o que me focou ou desgostou foi duas coisas. Primeiro, ver sócios contra sócios, e depois ver sócios, deixa-me acabar -se. Ver sócios que, num problema interno entre sócios, o transmitiram através das televisões, fazendo daquilo. Um, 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 uma, uma vitória que eu não compreendo quem é que ganhou naquela noite. Quem o perdeu. Porto não foi, o Togo Porto foi perdeu. E acho que os sócios, só o Porto, perderam e foi uma noite não má. sei. Isto aqui é yeah, Ele está mesmo só a tirar a poeira. Ele está mesmo. As pessoas que vieram falar o que sentiram. Ou, ou seja, as, as pessoas que vieram dizer que, que foram. Que iam, que foram oprimidas, etc, etc. É que estão mal, bro. Isto não é muito fixe, bro. Ele só está a mandar aí para os olhos mesmo. Para todos os que são do Futebol Porto, agora, se nós em nossa casa temos uma noite má, devemos lamentá-la, criticá-la, censurá-la. Não é ir transmiti-la... Não é torná-la pública para que os nossos inimigos possam daquilo fazer uma bandeira nacional. Muito bem, uh, Sr. Presidente, disse que foi algo que não estava acostumado a ver nestes quase 42 anos à frente, sim, sim. À frente do clube. Isto aqui é, é o sinal de algum tipo de divisão que não acontecia entre os associados até não, agora? Não, não vejo tipo de divisão porque estava a ser discutir os estatutos. Que as alterações não, não justificavam tanto alarido. E quando o, o presidente da direção assume, como presidente da direção e como associado, que é contra as alterações que eram contestadas, eu não compreendo como é que aquilo se transformou depois em desacatos. Acredito que houve alguém que possa ter tido a intenção. Não de provocar ideia. o que aconteceu naquela noite. ideia. Noite porque... que já nos disse, considera triste para. Sim, para sim, o claro. Do Porto. Triste para toda. Não é para mim, é para toda a gente que ali esteve e para toda a gente que é de do Porto. Agora, foi uma alegria para muitos. Em algumas televisões foi o Falabodó, é? Agora, o que é lamentável. Mas é com que... os dados que tem, não consegue dizer se foi alguma coisa que foi. Não lhe, posso, para que não lhe posso dizer. Vi realmente, vi realmente nas redes sociais e eu não tenho, mas mostraram um apelo a que viessem em grupos, que viessem, que viessem. Sabe quem? Não sei, não sei. Há é um nome, mas parece que o é nome que é falso nessa, nesse não existe. A apelar e a é que filmassem tudo. Isso é que me desgosta porque naturalmente seria que passa é de algo que poderia estar a ser construído, posso estar enganado a mediação que estou, não que estou ideia, a fazer não faço ideia porque eu não julgo intenções agora se claro ele aqui imagina ele não está ele está a falar tipo sabe bem qual é o limiar que pode passar ou não é é realidade ele tá, ele não está a dizer nada que o possa que possa pôr os sócios que estão do lado do Pinto Costa contra ele, percebes? Porque ele também se via para aqui dizer que vai denunciá-los a todos, que vai andar atrás deles. Tipo, isso era a atitude louvável, mas ele não o quer fazer porque, porque não quer perder esses sócios que estão do lado dele. Se houver um problema, mas que é, é minha possível opinião. que haja, um problema naturalmente que é mau, é se alguém da SIC filmar e mandar para a concorrência foi o que aconteceu aqui, portanto lamento, recrimino tudo aquilo que se passou. Agora Vou falar com algum desses sócios que foram um, agredidos. Houve muitas pessoas não, não, não que... sei quem foram. Uh, relatos de alguns sócios. Do... Não sei quem é que foi agredido Porto, à saída do, do pavilhão. Dragão Arena, estavam uh, visivelmente emocionados, afetados com tudo o que tinha, tinha acontecido, que... Uh, com <coughs> lágrimas nos olhos, uh, pois, a é não que... compreenderem como é que é possível. Essas lágrimas, é estão Pessoas da mesma cor, clubistas, unidas... Não, mas, é, é, mas isso, isso é possível, porque já vi desacatos, até em todos, em é, muitos. Infelizmente, temos vindo a já temos, já <laughs> Em muitos que estádios já vimos até no desacatos de, de gente do clube. É o que eu lamento, repito, é que uma coisa que devia -se ficar no meio de nós, criticar, julgar e tomar, tomar as respectivas medidas, que tenha sido mandado para futebol fora. É exatamente as mesmas medidas relativamente. A qualquer tipo de investigação disciplinar ou criminal, mesmo que isso não tivesse saído uh, para o uh, domínio Naturalmente, público. é evidente. Isso não, não é, as medidas não vão ser porque as televisões passam isso a toda a hora. Isso não faz mal. Também se não passarem aquilo, passam outras coisas. A dizer mal de nós, portanto não tem problema. Relativamente a este <coughs> uh, tema, e para encerrarmos. Uh, o, uh, o que aconteceu ao nível das agressões na Assembleia Geral do uh, Futebol Clube do Porto, a certa altura também alguns uh, adeptos entendiam que devia ter sido chamada a, a polícia. O senhor o que é que acha? Que sim, que A não. polícia estava à porta. Mas ao interior, ao interior. E <laughs> quem é que tinha que chamar? Tanto, tanto a, a polícia, e eu, eu penso que se a polícia estivesse lá, podia ter evitado. Agora, aquelas, aquilo parece que também andou tudo aos tiros. Não, não foi ninguém para o hospital, não acertaram em um cheio. Ninguém, para o ninguém Agora, acertou em cheio. Se calhar, se a polícia entrasse, era capaz de ser pior. Ah. Agora, naturalmente, que a polícia estava nas carrinhas. pior, de... entendo que poderia ser pior. Se a polícia entrasse, lá, a polícia podia. Uma... Porque se eu nunca vi um estádio entrar a polícia a cumprir, começa-me a, começa a, a uma a logo uma dela M nunca viu isso. Já viu? Está em condições de começar a que uma noite daquelas não volta a acontecer no uh, Futebol Clube do Porto. Mano, a maneira de juntar os sócios do Porto era se a polícia entrasse, porque os sócios estavam a uns com os outros iam ver a polícia e iam unir forças para bater na polícia, mano. E garantir o senhor não pode garantir nada, nem eu. Você não pode garantir que amanhã que, que está vivo. Portanto, é, não posso. Agora que estamos a fazer tudo e a tomar medidas. Que dificilmente... Pude. Se torna a repetir aquilo torna que... A repetir já e... começar pelo próximo dia 29, quando vai garanto. ser analisado o relatório, sim, eh, eh, as contas sim, sim. Do, do Futebol Clube do Porto. Muito bem. Já referiu uh, uma ou duas vezes os tais três pontos que, uh, com os quais não concordava uh, na revisão de, de Olha, estatutos eu com, assim, com o Futebol do conclu... Porto. Vamos, vamos, por partes, uh, agradecer que detalhasse. Eu, houve três pontos que eu discordei. E que um Olha, razão. O, a marcação das eleições estavam em abril. No estatuto que está em vigor, estavam em abril. E acrescentou a comissão que podiam ser até junho. Não era que eram em junho. Podiam ser até junho. E eu votei contra essa alteração e garanti, porque tinha. A garantia do Presidente da Assembleia Geral antes da Assembleia de que as eleições próximas, comigo a Presidente, serão em abril, nem que a Assembleia aprovasse o até junho. Portanto, era contra isso e nada Este, este é, até junho entra, entra aí neste cenário porquê? Não sei, tenho que perguntar <laughs> à Comissão, mas também não vejo que fosse nenhum problema. Assim, olha, para mim, ser abril ou em maio ou em, ou em, ou em março era igual. Yes. Eu ocupado, não calas, mais um, falta dinheiro, mas o meu banco... É. Mas é. o meu banco já me... Hã? Ah? Estava a é ter uma punha tão Messi é, O que é que se está a passar, mano? Obrigado, ao Caldas de Sétimo ah, Já muito me muito, meu maninho Espero que te corra tudo bem e, e, e do melhor a tua vida, mano Sabes que tipo, eu dava a minha vida por ti, mano Eras dos poucos, mano Só há três pessoas por qual eu dava a vida, mano Tu és uma delas, mano Uau, Mas entendi Para que não houvesse quem pensasse Obrigado, que havia alguma intenção que eu desconheço da Comissão e eu garanti antes da Assembleia tive o cuidado tive o cuidado de dizer ao Presidente da Assembleia geral que ia votar contra e se ele tomava o compromisso de marcar as eleições para Abril, ele marcou, portanto eu estive à vontade para votar contra. Mas, uh, olhando para <laughs> o calendário futebolístico e os clubes vivem de sucessos em sucessos desportivos. Eu é que também é uma prática quase correta acontecerem nessa, nessa altura as eleições do, do futebol. Boas, do, do, do Porto, não haveria alguma vantagem. É verdade, um por causa do claro, Cheiro Caldas. Que não com... me esquece com a reta final do que a comissão do, do do Conselho é. Superior, A Comissão do Conselho Superior da Alteração de Estatutos pensou isso, que o meu amigo está a pensar. Mas como apareceram logo, Mas o sai, logo insinuações de que estávamos por isto e por aquilo. <coughs> e eu disse, não disse que era contra. Oh, apaga isso! Apaga essa E dei a garantia que o próximo ato eleitoral será em abril. Muito bem, relativamente. É mais fácil a mal, isso. Com... Ficaram pelo caminho nessa Assembleia. Como é que é bom geral, não, O primeiro é ponto sim. era um artigo que limitava a uh, votação uh, aos 18 anos. Uma e questão de passar para dois anos de. Sim, uh, e eu sénior. defendi. Votei contra isso e até o disse: não fazia sentido impedir que um indivíduo de 18 anos pudesse, não pudesse votar nas eleições de Paulo, Porto, quando pode votar nas do Presidente da República qualquer e qualquer eleição em Portugal, Para qualquer tá eleição. Portanto, europeia, votei é, é contra assim. isso. Muito bem, relativamente àquela alteração. É agora os dois pontos que ele votou contra, respeito-me estatutária que tinha a ver com uh, negócios que também votei do, contra. Do... Então tá. como é que chegam esses pontos todos uh, à Assembleia Geral para, para serem votados? Porque a Assembleia, o Conselho consegue explicar isso? Não, não tem... por miúdos ao sócios. Não, não troco do, do, nada por mim. Uh, só garotos. Mas não não chegou ao Conselho Superior porque foi a intenção de, do, Bom, do Conselho Superior da Comissão que foi aprovada no Conselho Superior. E repito, no Conselho Superior não é a minha direção que lá está. Estão os sócios. e ele... órgãos escolhidos. Estão algum. Não, não, São pessoas escolhidas pelos órgãos. Não, não. Estão algumas pessoas dos órgãos sociais, okay. inclusive do, do, anterior, do, do anterior, e estão os que foram eleitos em três listas que se apresentaram. Portanto, uma das pessoas. Que teve mais participação foram várias, mas uma que teve mais participações uh, até yeah, e a sua capacidade, que as pernas e não estalam, aquela perdem mostra, Braz, aquela pele. Miguel uh, uh, Braz, que, que foi eleito numa lista uh, uh, contrária à minha. Mas bem, presidente, porquê é que vota contra essa questão das incompatibilidades? Porque voto contra? Porque eu entendo que, que não fa, que não deve haver isso. Bem, Mas há algum motivo em, em particular não, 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 não quero desenvolver não, um pouco não, essa, essa lá, em, em Portugal, sua ideia. Em Portugal suspeita-se de tudo, como você sabe. Suspeita. A esta hora estão a dizer que nós combinamos a entrevista. Eu já ouvi num canal um senhor com responsabilidades dizer que eu só falava para o Porto Canal. Porque quando lá ia, tinha as entrevistas combinadas. E não há ninguém, ninguém em qualquer estação, que em qualquer canal, que possa dizer que eu antes quis saber o que me iam perguntar ou que tivesse dito que havia algum assunto Muito tabu. Bem, para, para arrumarmos essa questão e, e dos, não há eh, dos estatutos. Não. Uh, uh, mas para terminarmos esta ah. questão dos uh, estatutos, até porque o tempo uh, sim, está sim, a correr bastante, bastante, exatamente como é uh, de resto uh, habitual neste tipo de entrevistas, conversas, situações conforme lhe queiram uh, chamar. Uh, uh, assembleia a Assembleia, no momento em que há um sócio do Futebol Clube do Porto, que está a referir-se às uh, casas do Futebol Clube do Porto no país. E também no, no exterior. O que é que se passa relativamente a esta questão que deixa tantas pessoas se Não graças? passa nada. O que ele Não passa a nada. Não passa é nada. Que, o, o, uma das coisas que estava proposta no, no estatuto de satisfação era dos sócios poderem votar nas casas do Futebol Porto. Porque repare, não faz sentido. Oh, as capela, ou a capela como é que é, Rei? Eu penso que não faz sentido que indivíduos do Algarve. Que são sócios do Fotógrafo Porto, infelizmente temos muitos, que para votar tenham que vir do Algarve ao Porto. Quando temos várias casas do Fotógrafo Porto no Algarve. Agora, o que esse sócio. Exato, o que é que se passa com essas casas que, afinal, e no, no dizer desse sócio, não, não existem, não há um não, espaço. Não não é Não, não, um espaço não espaço... é assim, não existem. O que, ele referiu, um o que ele referiu, eu creio que ele, em todas as que referiu. Que está correto. Não tem espaço físico. Suponha, por exemplo, numa, numa aldeia de, de uma aldeia ou numa vila pequena, que são 200 anos, não há sede, a sede é em casa do, do, do presidente ou de um dos membros. <laughs> Isso é o que se chama o espaço físico. Agora, é evidente quando o Conselho Superior. Ah, isto é que eu nunca ouvi. Então há casas do Benfica que não, são, é, não há espaço físico. É toda a gente se reúne ali a casa do Benfica. Estão a perceber? Olha, eu gosto deste tipo de, de, de casas de, de clubes. Olha, neste momento há mil casas de head shooter aí no país. Não, Só há uma que é espaço físico. E nem é bem, está a deixar de ser. Quando a Comissão propôs o voto nas casas de Togo Porto, não era nessas. Qual foi o pensamento? Poder votar em Lisboa? para toda a gente ter sim, um, um, um uh, sítio de voto no Algarve. ainda gostava de falarmos um pouco de, um pouco das contas do claro do claro Porto, uh, com a emissão na na CIC, antes de passarmos dentro de alguns minutos para para SIC notícias queria fazer uma pergunta muito concreta ainda relativamente à noite da segunda-feira não de ontem mas da, da semana anterior há uma guarda não de ontem no futebol Pulo do Porto conforme sugeriu da, da semana anterior há uma guarda pretoriana no futebol Pulo do Porto conforme surgiu a acusação por parte não, não do ideia. antigo treinador dragão de ouro, André, André Velasco. Não faço ideia. O que existe no futebol Clube do Porto, que é ao que eles se referem, é uma claque. A mesma claque, uma vez que falou do André Vilas Boas, exatamente a mesma claque, Oi. com os mesmos comportamentos de quando o André Vilas Boas foi treinador de futebol Clube do Porto. E sempre todos os treinadores do Futebol Clube do Porto e todos os jogadores até hoje, quando acabam os jogos, vão cumprimentar a claque. Então, nessa altura, Olá, não é guarda pretoriana? São só agora? Têm-se atacado os dragões, os dragões os, super dragões, os super dragões. Super dragões. São super dragões nos jogos. Fora dos jogos, são sócios, como qualquer outro, têm os mesmos direitos. A relação de amizade que tem com o líder dos uh, Superdragões, se com tudo isto que tem vindo a acontecer nos últimos tempos, teme que o possa prejudicar, eventualmente, num futuro ato eleitoral. A mim não, não me acho que não, deu, nada, acho que não deu. Acho que não deu a Porque eu sou amigo de quem sou e sei com quem conto e não tenho nenhuma amizade especial com o Fernando Moura de Madureira não é meu amigo de meu parceiro todos os dias mas é uma, pessoa, dias, mas é uma pessoa que tem uma boa relação à, e que décadas, eu admiro sim. e que eu admiro porque é uma pessoa que se formou que fez, se a fez o seu curso com já dificuldade já voltaremos à, à questão do Fernando Madureira também do Super Dragões pedir-lhe em 20 segundos e para encerrarmos Vinte. esta parte da, da entrevista <laughs> na CIC, eu já estou praticamente para quando a renovação de contrato com o treinador Sérgio Conceição. O senhor acha que algum treinador de algum clube, o acha que algum treinador de algum clube vai renovar o contrato sem saber com quem vai trabalhar? E ele está cheio de pingo Coloca essa, essa hipótese Sérgio Conceição não saber com uma uma que Há provavelmente coisa que eu não quero. uma coisa que eu não quero. Primeiro eu não estou em período eleitoral e nem entendo Limpa, eu, como é que há seis meses ou mais, porque este já é anterior, se possa considerar que é em período eleitoral. Agora há uma coisa que eu não quero é envolver nenhum profissional do futebol nesta matéria. Jorge Nuno Pinto Acosta em entrevista uh, <laughs> alguém para eventualmente, em situações de maior aperto, poder uh, intimidar alguns associados. Mas, Concordo. desculpa mas algum associado foi intimidado aqui no estádio, nos Jogos de Futebol do Porto? Eu uh, não conheço que nenhum que se tenha na, queixado. Na Assembleia, <laughs> na Assembleia Geral. Como? refiro me aos fatos que aconteceram de alguma intimidação, também de violência, na Assembleia Geral. Eu, hum, por, olha, o que eu lhe posso garantir é que até este momento, até este momento, em todas as Todas as é visões das, dos acontecimentos, não há nenhum super dragão que estivesse envolvido naquilo que aconteceu. É que tiba... Barulho fez, fez o pavilhão todo. E quando o Henrique, o associado Henrique, estava a falar, ele até foi ao, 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 centro, ao centro do pavilhão desafiar na zona onde estavam os, as pessoas não afetas à direção, ele foi lá desafiá-los para irem lá falar. Foi ele que foi lá falar. Agora, os, os únicos desagato, desagatos Oi. que eu vi foi realmente. Começaram quando esse associado voltou para o lugar. Agora, esse associado não faz sentido porque ele até se identificou como o meu apoiante, inclusive mostrou que tinha no corpo a minha assinatura. Tatuada. Tatuada, claro, não, não andei a, <laughs> lá assinar. Não, estava perdido, ainda estava lá assinar. <laughs> uh, está assim, fixe. Não há neste momento nada, ninguém é <laughs> para que os factos fiquem todos aqui. Para que os factos fiquem todos Ninguém é para que os factos fiquem todos aqui. Não é? Para que os factos fiquem todos, é? <laughs> todos, é? é? todos registados. Isto foi um é claro Está fixe, está uh, fixe. Até agora estou a gostar. Voltando ao tema, André Vilas Boas, que florei... Um, há pouco. Que tipo de relacionamento é que mantém com o antigo treinador de futebol do Porto, Dragão de Ouro, em 2011, depois de ter ganho tudo o que havia para ganhar, cá dentro e lá fora? Não ganhou a taça dos campeões europeus. Não, não, não podia porque não. jogou ali Europa nessa altura. É... Mas perguntava-lhe que, tipo que tipo de relacionamento é que mantém Tenho, com o André. Não, não, nunca tive, de, depois da de sua passagem aqui, se falei com o André de Las Boas lá três vezes. Uma delas para lhe entregar o Dragão de Ouro, já depois ter do de, de, de Porto sim. para o Chelsea. Claro, sim senhor. Sim, senhor. Sim, ele está tenho. sempre a espetar esta do Dragão de Ouro, que é para dar, dar a mesma cena de... Na altura, não teria mesmo grande respeito por ele. Yeah, yeah. Oferecer um relógio com uma grande dicatória. Um, um Já nem sei que marca foi. Mas, mas um relógio até bonito, que eu tenho guardado na minha coleção. Mas dizer assim, fala, olha, quando, olha... Infelizmente, lembro que a última vez que eu vi foi numa altura má, que foi no, no funeral do Fernando Gomes. Agora, daí para cá, nunca mais o vi. Como é que reage às declarações públicas que ele tem, tem efetuado relativamente ao coto indiano do futebol? Do não reajo, não reajo. Ele tem... Ele é que sabe, mas surpreendo de, de alguma forma o tom e também o conteúdo de Vilas Boas para com uh, o dia-a-dia -dia do, do Futebol do Porto. Surpreendo, mas não comento. Não comento, porque ele, se as faz, tem um intuito qualquer, presumo que seja candidatar-se à presidência do Futebol Porto, tem todo o direito que é associado, deve ter as contas em dia, portanto. Não, não, não comento nem entro ne, Acho na, que era nesse não jogo. Não podendo insistir muito, já, já percebi que não quer comentar, mas não, me vou de, de alguma forma, não. Como? Se, se deixa alguma mágoa alguém com quem teve uma relação tão próxima e de tanto triunfo em conjunto em nome do futebol do Porto, esteja agora no, no outro lado da, da barricada. Mágoa, não vou, não vou dizer. Fico admirado. Agora, mágoas. Ah, mágoa, já, mágoa é quando nos morre alguém querido, e isso é que, é que dá mágoa. o resto, agora, que fico surpreendido, fiquei, mas não comento, ele tem todo o direito de ser candidato, como qualquer sócio que tenha as cotas em dia, ele tem a sua estratégia, acha que é aquela. Já sabemos comigo. que André Vilas boas vai ser candidato no próximo ano à presidência do Futebol Clube do Porto. Ainda não apresentou oficialmente a candidatura, mas já disse que se tratava de uma cumprimento de uma, sim, sim. De uma mera formalidade, olhando para os sócios que têm cotas em dia no, no Futebol Clube do Porto. O senhor será um desses sim, exemplos, tenho. sócios com cotas precisa, em dia. Embora uh, não precisasse pagar cotas, porque sou sócio e presidente honorário, mas pago as minhas cotas todos os anos. Por inteiro, e sou sócio número 587. E o sócio número 587 do Futebol Clube do Porto avança com a candidatura de novo à presidência do Futebol Clube do Porto? O sócio do Futebol Clube do Porto 587. E <laughs> eu? É o presidente do Futebol Clube do Porto. E o presidente do Futebol Clube do Porto, neste momento, tem três preocupações grandes. A primeira é que todo esse barulho nas redes sociais e tudo isso, não chegue à equipa de futebol. E que a f... equipa de futebol esteja tranquila, porque... Isso é, uma... isso é um novo desafio. É, tempos, e, a dizer, e que, equipa gostava... est... que a equipa esteja tranquila para atingir os objetivos de toda a nossa estratégia que passa por passar, passa por passar... <coughs> uh... Em rodapé, só se não me conhece é o Presidente Fogo do Porto. Viga aqui a dito. oitavos de final da Champions. Portanto, essa é uma das preocupações. A segunda preocupação que fez parte da estratégia de, da minha direção é que no mês de dezembro, dentro da estratégia traçada, possamos apresentar lucro e possamos ter os capitais próprios positivos. Isso é, uma, isso é um grande salto. É um grande salto, mas está com... incluído na estratégia que levou a que apresentar... é, é equip... a é desta... deste... de... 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 ao final deste dezembro. É ao final de dezembro. Mas ter os capitais próprios, que é na... naquela porcentagem de 10% que tem... Não, de... não, não, mais. De... Mais, de mais, Se não forem positivos, perto de positivos. Já falamos com, uh, com maior uh, detalhe relativamente a esse... E em terceiro, a, a, minha, preocupação, a <laughs> minha preocupação é que o nosso centro, a nossa academia na Maia, que está em fase, de, já estão os projetos feitos. Esse é um tema que eu gostava de falar consigo mais para o, para o final desta, desta Bom, nossa. Não, me, estou, conversa. só para lhe dizer o que são o que as que está em termos de prioridade. Não me vai dizer aqui hoje se vai ser candidato ou não, provavelmente será e apresentará a sua candidatura em janeiro. Não faço ideia e eu estou, só estou preocupado com isso. E, naturalmente, temos três metas: como lhe disse, passar a, aos oitavos de final e depois o melhor possível. Tirar o ruído que possa existir em torno da equipa, fazer uma boa, fazer, uma boa temporada. Fazer o centro de as máquinas no terreno, porque o resto está tudo feito. Está tudo e fúdio. apresentar as contas em dezembro positivas com os, bem, os capitais próprios. Positivos. Para não perdermos mais uh, tempo, Sr. Presidente, e para encerrar também este capítulo, a candidatura de Vilas Boas divide o universo portista. Haja que há é esse risco no, no horizonte. Faço ideia, não faço ideia. Não faço ideia e não quero comentar nem as suas afirmações nem os as redes sociais que Não quero comentar nada disso. Não está no meu foco. O meu foco está nas três questões que lhe disse. Eles devem arranjar o E é importante, <laughs> sobretudo junto da equipa e a minha obrigação é manter essa tranquilidade na equipa e que ela consiga os objetivos, porque quando nós optamos por ter estas contas negativas agora, não foi por acaso, porque nós podíamos las ter positivas. Está a falar do caso o... Otávio? Não estou a falar de nada, estou a falar em geral. Nós podíamos ter as contas então, positivas. Qual é essa estratégia de? Estratégia Estratégias, ter... porque se o seu retirar, por exemplo, em cima do início da época, o Benfica venceu o Ramos, Gonçalo Ramos, não é que se Vendeu ao Paris Saint-Germain. O Paris Saint-Germain, em cima do Como campeonato. Como é que o chama? Se retirar isso, as contas são iguais às nossas. Agora a nossa opção. Porto, na época anterior, fez algo idêntico com o Luís Dias também, não? Não, foi a meia da época, foi a meia da temporada, não, mesmo não. sendo a meia da temporada. Sim, sim, foi a meia da temporada. Sim, sim, meia da temporada. Uh... Que ainda é pior. Diga-se de passagem. Ah, esse crime o follow. Mas isto é, é da tirada a areia para os olhos, é o que ele tem feito essa entrevista toda. Agora, mas aí-se é no que o Benfica fez. Que foi mal, mas tipo. Cada um olha para, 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 para si, não é? Portanto, não é o caso semelhante. Agora, nós... se oh, Zé, não foi vendido? Otávio, pelos 40 milhões. Aguardaram um mês. Aguardamos um, um mês um, para uh... vender por 60. Portanto, Esse isso mês já ia... Mais 20 milhões de euros, mais 20 vão ser agora revertidos para... são revertidos agora nas contas até dezembro. Nem de propósito. Fala... É, um dos seus focos é, são as contas do futebol do Porto. É também é, um meu no alinhamento para esta entrevista, que obviamente de combinado não teve absolutamente nada, de resto claro. não podia ser de, de outra forma. Como define o atual momento, a situação financeira do futebol clube do Porto? Está tudo é com um, paciente, é contigo, uma situação não? que está dentro da, da nossa estratégia para chegar ao fim A estratégia fim do, do, do ano Porto era ter as... a estratégia do Porto passou por ficar com menos cento e não sei quantos milhões para em dezembro ficar positivo, foi o que eu percebi até agora. Positivas e com os os saldos o os capitais próprios. próprios positivos. Então falemos de, de números e, e aproveitando a sua presença aqui melhor do que qualquer outra pessoa saber-me-á dizer já vi números que falam de 150 milhões de capitais próprios negativos, números que falam de 173, números que falam de 190 milhões de euros de capitais próprios negativos da Futebol Clube do Porto, sabe? Qual destes números está mais perto da, da realidade? Olha, não lhe posso dizer agora <laughs> qual é o número exato, porque senão amanhã eu disse uma coisa, sou mentiroso, não sei. Agora, o que lhe digo é que os capitais próprios e as contas negativas que apresentamos foram calculadas para que em dezembro, em dezembro Possam estar as contas positivas e os capitais próprios, se não positivos, perto Mas como disso. É que, como é que até dezembro consegue fechar este, este buraco de cento e, e tal milhões de, Olha, de euros? Já falamos, por exemplo, que os 60 milhões do Otávio entram até dezembro e não estão nas nossas contas. Porque se nós vendêssemos o Otávio antes, as contas estavam equilibradas. Com menos 20 milhões de euros também se eu tivesse vendido mais Claro, sempre. por isso é que não vendemos. E não vendemos e fizemos bem, porque entre vender por 40% há uma diferença. Agora, o nosso objetivo também é desportivo, porque outros venderam o jogador. Sim, senhor, ganhar dinheiro, quantos pontos tem na Champions? <laughs> vale a pena contar que é zero. Nós estamos a uma vitória de passar os oitavos de final. Por Alô? isso é que não vendemos jogadores que nos quiseram comprar. Uxa. vários. E nós não vendemos. E a qualificação para, <laughs> é para muito, os oitavos de é final das Champions é fundamental. E, é. O, e o Porto tem sido a equipa portuguesa Sim. que, por norma, mais vezes mais, lá a ao longo dos últimos anos. E assim, Sim, dinheiro, O dinheiro da entrada nas Champions, o dinheiro dos pontos, o dinheiro da, da transferência do, do Otávio que aconteceu quase no início desta temporada. Permite-lhe dizer, a uh, esta data, hoje, que no final de, da temporada não vai ter necessidade de desfazer dos principais elementos do plantel? Permite-me dizer que não vamos precisar de vender. Uma coisa é podemos desaparecer. A é a velha história, alguém que, que, que chega a cláusula. Agora não precisa. Comprometes aqui hoje para nos Não, não me do estou do Porto, a comprometer que, que isto é, nós não estamos aqui para nos comprometermos. Ah. Estou aqui para dizer o que é e o qual foi a nossa estratégia. Porque se nós tivéssemos vendido, por exemplo, o PP que está agora na seleção brasileira há é um input também no valor do do jogador vai aumentar claro é evidente que é o jogador e se nós passarmos aos oitavos de final os jogadores são todos valorizados, porque os jogadores não, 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 os grandes clubes não, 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 não veem os jogadores pela atuação que têm contra o Famalicão, o que, que eu gosto muito, portanto não é. E uma das primeiras filiais do, do Futebol com Não, conforto, eu não. gosto por outras ah, razões. Por porque... Pois, porque quando era miúdo jogava lá a bola? Não, não jogava lá a bola, jogava a bola, com os seus amigos. Lei a bola no infesta. Deus não, não, mas há lá um não, não, eu desde, Só... isso, desde de novo tinha 8 anos e ia ver o Famalicão. Não, ele está a falar muito entre os figuros da chuva e sempre que surge alguma temática, ele manda areia. Isto tem acontecido desde o início. Já falta muitos minutos e até agora disse -se sempre. Assim. Porque um tio meu, que Exatamente. eu gostava muito, era diretor, vice-presidente, o presidente do Famalicão, e eu fui ver jogos do, do Famalicão desde 18 anos. Portanto, fiquei sempre com uma ligação ao Famalicão. Mas. Uh, não, não tem não tem nada a ver nós foi por opção que não vendemos jogadores. para cumprir os requisitos de licenciamento da, da UEFA para que as equipas possam a, a entrar nas nas competições europeias tem em cima o da mesa no que de, pleno de para o por resta deste estádio a casa do futebol do Porto estádio do um, dragão do clube para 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 açado para ver um, um, um reforço do do capital não, não, não está. Não, não está sequer, não é uma ideia que... Olha, eu estou a ouvir isso a primeira vez. Eu estou a perguntar, <laughs> não estou Mas a eu respondido. não lhe posso responder, estou-lhe dizer que é a primeira vez que eu ouço isso, não tenho... Uma vez que, que é preciso uh, que as direções dos clubes encontrem soluções para que haja um aumento das, das receitas, possam ter melhores contas para, para apresentar. Falava, perguntava nesse sentido. Não, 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 estamos, não estamos a pensar... Eu, até hoje não estamos a pensar nisso. Agora vou-lhe dizer que temos outros planos, temos outros projetos, até que vão fazer entrar algum dinheiro considerável no futebol do Porto. E com... esses projetos são? Olhe, por exemplo, uma melhoria grande no, no Estádio de Dragão, numa, uma melhoria grande no Estádio de Dragão, em que uma empresa suporta isso e ainda nos vai entregar uma verba considerável. Estamos a falar de naming de não, estádio? Não, não, não. Não, não, entra, nada, ainda, não. não entra ainda não, nessas... Não entra o naming. O então name... conseguiu arranjar alguém que viesse aqui ao Dragão, que o melhorasse e ainda desse dinheiro ao Futebol Clube é verdade, Porto, é porque naturalmente... E quer quantificar essa, não, essa verba? Não, não, quero. Mas naturalmente porque depois vai beneficiar na exploração de, de espaços, de, espaços, sejam, espaços de rentabilizar grandes. espaços, porque ninguém dá nada a ninguém. Voltemos ao naming, fui, fui eu que introduzi o naming mais uma vez na, na conversa. Já não é a primeira, não é a segunda vez, seguramente não será a última que este possa ser, ser um tema. Os clubes portugueses ainda vão resistindo, se calhar tirando o Sporting Praga, que já teve essa, essa experiência. É uma, é uma hipótese que tenha estudado, negociado, aproximado de alguém para que isso seja uma sim, realidade. Sim, sim, é uma realidade. E hoje, curiosamente, quando há 20 anos. Quiseram pôr o estádio e eu o pus-me determinantemente. E na altura disse que um dia isso iria complicar. Isso, é, isso não concordo, Zé. O Noringa Lopes, na altura, está com o mesmo alarido que o Vila Boas. Não, o Vila boas é, é muito diferente. Obrigadão, Iô eu, eu discordo com o que estás a dizer, Zé. Acho que o Vila boas comparado ao Noringa Lopes, é um. Está a ser visto de maneira muito diferente pelos portistas. Isto, no caso, benfiquistas, pelo Nuno Lopes. Mas também acredito que Pinta Costa vai ganhar as eleições. Isto, se tudo proceder da forma que se tem ainda a proceder. O, o, o negócio do naming no estádio, porque qualquer empresa aceitará pôr Dragão e em nome da empresa, agora ninguém ia aceitar Jorge Nuno Pinta Costa. Super Muito bem. Quanto é que vale o naming do uh, estádio do uh, Futebol Clube do Porto? Aceita que uma empresa coloque aqui o um nome a partir de que valor? Uh, nós estamos a partir da base de 5 ou 6 milhões. Mas é isso que estamos a negociar. E poderá, poderá ser uma negociação que fique concluída em breve? 5 uh, 6 é para... milhões para trocar o nome do estádio? Olha se em um euro milhões trocava o nome do estádio do Dragão para... Pirocas gigante, um, 2, 3. Mano, está feita a troca, bro. É um médio prazo, um médio, médio prazo. 5, uh, muito 6 bem. milhões para a moeda. da esta questão das uh, contas, que são importantes para muitos sócios, apesar de não é futebol, mas, mas eles também sim. gostam de, de saber. E corrijam-me também. De Alcatrão. Modo, sim, perfeitamente, sim. se estiverem grado. Em 2015, o Futebol do Porto tinha capitais uh, próprios uh, positivos na ordem dos 85 milhões de euros. 2015. 2015, só foi. Agora tem estes tais 150, 70 negativos. Como é que se chega em, nestes 6, 7, 8 anos a esta, a esta situação? Olha, chega-se porque, naturalmente, que os encargos subiram muito. Os jogadores ganham em 2015... Por causa da hoje guerra é, assim. é uma diferença abismal, porque cada vez há mais concorrência agora com o mundo árabe, mas volto-lhe a dizer: isso não é para nós uma preocupação, porque em dezembro os capitais próprios vão estar, se não positivos, perto disso. Portanto, não, o 2015, olha, sabe o que me conta para mim? Eu vou lhe dizer o que é que conta para mim. É é a que maio. o de Conceição não veio em 2015, veio veio mais para a frente e desde que ele cá está, temos 10 títulos no museu. Agora Vai os, sócios, os dois mil sócios que vão ao museu por dia vão lá é para ver as estátuas que o Porto conquistou, não é para verem, olha, baixou os capitais ou não baixou os, a Essa é uma questão e eu, eu compreendo, eu compreendo a, o certo sentido. A preocupação a seu dos, seu discurso, dos capitais próprios é uma arma de arremesso. É uma regra também, que está, os clubes são obrigados a cumprir obrigados para poderem nós, entrar mas nas sabe uma coisa, nós tivemos. Que, isto acaba por ser uma máquina em, Nós tivemos em fair play financeiro e não estamos. E podemos apresentar este prejuízo conscientemente com o acordo da UEFA. Porque a UEFA sabe os nossos planos até, até o final do ano. Agora, naturalmente, que eu não vou aqui revelá-los. Agora, nós se tivéssemos, se nós tivéssemos, por exemplo, e é no final do ano que temos que apresentar as, as contas ao UEFA, não é em junho, é evidente que se nós tivéssemos que ter apresentado em junho, vendíamos mais um jogador. E estava tudo resolvido, mas eu não quis. Em termos competitivos, se calhar não. Está estar, não sei que te estar tão armado para lutar Claro, o como... que nós, nós preferência ao aspecto desportivo. Naturalmente que é tocas que o Tivermos em dezembro de apresentar contas à UEFA, apresentarmos contas positivas. Outra das críticas, Sr. <coughs> Pinta Costa, que tem surgido ao longo dos últimos meses tem a ver com os um, excessivos resultados negativos uh, por parte da, da SAD do não Futebol é do Plano. No ano passado apresentamos 20 milhões de, de, de lucro. Não é, isso não é verdade. Mas é uma sábia que está o perto ou esteve falência técnica por causa dos tais capitais próprios negativos. Está perto, estamos todos perto de tudo. Agora, se estamos lá ou não... Agora, do, nossa, Reina, já Reinas, é vai para o teu fórum, fala, menino. Sim, porque no futebol, então, já sei que se torna subjetivo a, a nossa, avaliação dos ativos, a nossa, a os ci... jogadores valem aquilo a que os clubes quiserem também pagar a nossa sociedade está os jogadores, há jogadores que estão com valor zero e naturalmente naturalmente quando, quando olha, no ano passado vendemos um jogador por 45 milhões ou há dois anos, que estava no balanço por zero agora se considerar e, e saiu o preço de saldos bro. o Luís Dias saiu por 45 milhões deve ser um dos maiores crimes de sempre mas eu não estou a dizer isto olha, disse na altura Luís Dias Vitinhas, mano, esses craques todos que saíram do Porto, bro, saíram todos todos, o Fábio Vieira, tudo a preço de sol, bro, tudo, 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 bro, e eu dizia isso na altura, bro, e sempre disse, mano, o Benfica a vender, mano, olha, eu não sei se os se valores são reais, se não são, mano, mas venderes João Félix 120 milhões, Gonçalo Ramos 60 milhões. Mas nas vendas do Benfica, comparadas às do Porto, é abismal a diferença. O Luís Dias, se tivesse no Benfica, era vendido no mínimo 100 milhões, bro. Porque é daqueles gajos, tu olhas para eles e vês, estes gajos não são para o nosso campeonato, bro. Estes gajos não são para o nosso campeonato, não são um ponto final, não são. O valor do plantel os capitais não, não estão positivos, estão super positivos. É sempre aquele valor subjetivo. Claro. Não estamos a falar do valor de passes dos jogadores de futebol. Como é subjetivo é o no, o valor dos prémios que uh, recebem os administradores da SAD do uh, futebol. Como depois compreende as críticas de, de alguns sócios a ver prémios quando os resultados dão vão a, a negativo. Não, compreendo unicamente é um falso problema. Porque a administração do Futebol Clube do Porto recebeu um prémio segundo, segundo o que estabeleceu a Comissão de Vencimentos. Que é uma estrutura completamente diferente. Que é uma extensão. estrutura diferente, que pôs três condições. O Porto ir às Champions, o Porto ser campeão e ter resultados positivos. E no ano passado, o Futebol Clube do Porto teve 20 milhões. De lucro, como tal, todos os pressupostos. Agora diz-me assim: é para o ano vão ter nenhum, nenhum, nenhum euro, porque os pressupostos. Agora, não fomos nós que fomos exigir isso à, à Comissão de Vencimentos, que é totalmente independente. Agora, foram pagos neste. Neste exercício. Compreendendo tudo aquilo que o senhor me está, me está a dizer, uma lista que. Conclusão com o Com este século, os últimos 22, 23 anos, coloca o futebol do Porto em sétimo lugar, como a equipa que mais faturou, e estou a falar apenas da transferência. Eu queria dizer que o futebol do Porto foi posto em quinto lugar como o melhor clube da Europa, do mundo, creio. não da Europa, da Europa. Sim, mas estávamos a falar ainda da parte das. Mas era só para também lembrar em isso. sétimo não, lugar numa lista que é sim. liderada pelo Chelsea, uh, como uma equipa que mais faturou em termos de transferência e da venda de jogadores, 1.440 milhões de euros que assumiu o futebol Clube do Porto desde o início deste século 21. Sabe quanto o português torna? por volta de 700, 800. Ah, eu só que, aí, não, vou falar sobre que uma... pensava que não. o Não. que o sei, sei, os sei os qual é. jogadores por sei exemplo, qual é. o não, sei, e sim. que veio tudo para cá de borda. Eu sei qual é o valor também ah, que que é então. gasto. Mas feito esse balanço e falando apenas na transferência de, de jogadores, estamos a falar num lucro que anda à volta dos 750 800 milhões de euros, somando a tudo isto, uh, os sponsors, os uh, direitos televisivos, a entrada na Liga dos Campeões. Mas na verdade é que o Porto estar assim é uma situação muito preocupante, bro. Porque é só olharem para trás, mano. O Porto, mano, tirando estes últimos, aquele lá nem fica. imagina, aquele lá não qualifica ia se a penta, né? Bom, tirem, esses... imagina, estamos no ano em que o Benfica ia ser a penta. 4 anos para trás. Desses 4 anos para trás, só o Porto, bro. Era só o Porto. O Porto ganhava tudo, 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 Como é que uma equipa que teve a ganhar tudo durante tanto tempo. As coisas que estão a correr mal agora, uns últimos 5 aninhos, e está tudo na merda, bro. Tipo, eu não sou portista. E portanto, se calhar muita coisa é que também me escapa, estás a ver? Sim, Zed, mas isso não interessa. Estou a falar do Porto e eu não sou do, não sou do Porto. E uh, às vezes também pode-me estar a escapar alguma coisa, mas faz-me mesmo confusão. Como é que uma equipa que estava a ganhar tudo, pá, o Porto, mano, é só vermos aqui: Porto Futebol Clube do Porto, títulos. Século 21. Acho que nem há é comparação, bro Palmarés oh, Só queria o século XXI Mas pronto, olha, primeira liga 2000, desde 2000 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 Bro Pronto, está a ser Portugal e assim não devem dar muito dinheiro, para não? Apertaças o caralho, isso deve ser mesmo merdoso. E o me MT3 ganhar 12 está do caralho, mano. Claro, mano. Imagina a partir do momento em que há mais do que uma equipa a lutar pelo título, parte se por si são 3 ou 4, não é? Isto, mais de 50% dos títulos foram do Porto. A Liga também não dá dinheiro nenhum. Imagina, não é de não dá dinheiro nenhum, mas o campeão vai fechar melhores Names, sponsors e essas merdas. isto digo eu. Já para não falar das. Mano, Porto, quantas vezes é que não passou para a fase dos oitavos final da Champions estes anos? Foi rara a vez em que o Porto não passou para os oitavos finais da Champions. E olha, há uma vez que não passou que eu lembro bem o que aconteceu, ganhou é a Liga Europa. É muito raro o Porto não estar nos oitavos final da Champions, isto é uma realidade. Nestes últimos 20 anos, se não passou 3 ou 4 vezes, é muito. Mano, a mim faz-me uma confusão de como é que um, um clube com tanta conquista nos últimos tempos, como é que, num, como é que um sopro, uma fase menos boa, está a arrebentar o clube por completo, Bruno? Os pontos, os proimento, sempre que o Porto vai longe, não deveria ter em caixa quantas melhores para apresentar. E ter muito melhor se não pagássemos os impostos que pagaram. <laughs> isto é verdade. Os impostos, caralho. Yeah, mas a pergunta do gajo é boa, que é basicamente o que eu estou a dizer. E há, e O Sampes. mano, o Porto é. Imagina neste século, é indiscutivelmente a equipa mais forte pá, aqui em Portugal. Não, não se pode, pá, está à vista de todos. Tudo, a tudo isto, uh, os sponsors, os, yeah, mas aqui a culpa é do PS, mano. A entrada na Liga dos Campeões porque o António Costa era amigo do, era sócio do Benfica. Os pontos, os apuramentos, sempre que o Porto vai longe, não deveria ter em caixa quantas melhores para apresentar. Deveria ter muito melhores se não pagássemos os impostos que pagaram, que pagamos, porque nós pagamos milhões. Qual é o, o significado, uh, vertendo isso, para, para percentagens, para, para dinheiro, isso corresponde mais ou menos a quê? E o assim nos é está a falar dos melhores, impostos. Sim. Olha, não lhe posso estar agora a dar o número certo, mas são muitos milhões, são mais de, de um milhão por mês. Porque naturalmente que não é, não, é, não é novidade para si, nem para ninguém que anda no futebol, que hoje os jogadores há uma coisa que sabem: é na internet. Portanto, o que quer dizer? Sabem, é na internet. O que é isso que quer dizer? Portanto, o que quer dizer, quando nós contratamos qualquer clube português um jogador, custa o dobro. Se você pagar um milhão a um jogador, você vai pagar um milhão ao Estado. Portanto, quando, por exemplo, em Itália. Esse valor, em vez de ser 100%, são 20% ou 25%. Em França foi ao contrário, criou-se a, a lei Beca Matena. Sim, sim. Na, na altura, lei Beca? Dito isto, queria, gostava muito de falar consigo ainda sobre a sua eventual candidatura e também sobre o Sérgio Conceição, sobre a presente temporada, sobre os principais rivais, a forma como olha para o futebol e também para, para questões de, de arbitragem. Está prevista alguma entrada de capital de um ou mais investidores fortes na sala do Futebol Clube do Porto? neste momento não, não e há é uma coisa que eu já quando eu <coughs> assumi o a lotamento. presidência do Futebol com o Porto, o Futebol com o Porto tinha 40% da SAD, 40%. Às vezes ignorar é o mais e fácil. E nós conseguimos isto. hoje ter perto de 75%, perto de 75%. Portanto, há uma coisa que eu já garanti publicamente, é que o Futebol clube do Porto nunca perderá a maioria da SAD. Mas neste momento nem há, nem, houve tentativas de compra, várias, a que nós resistimos e não sabemos, porque nós entendemos que o clube é dos sócios. O clube não é dos bancos, nem dos investidores. Isso não sou eu, Diogo Silva mas pela maneira que ele falou dá a entender que sim que que é o Porto que paga tudo bro. Nem do... tipo um paga um milhão ao jogador e um milhão ao estado do, do, seja de quem for o clube é dos sócios por isso a SAD tem que ser mai... Maioriti... maioritariamente do futebol clube do Porto Futebol com o do, Porto, o mas do Porto, Sérgio, comigo a presidente. Bem, futebol do Porto, Sérgio, a Conceição, misturam-se na história do clube, tal como o senhor. É, presidente. Uh, que, e é quem então... em seis anos ganha dez títulos tem que ficar na história de qualquer clube. E melhorou, se melhorou esta performance do Porto, porque se olhássemos para os 10 anos. Uh, o senhor diz que o sucesso do clube se mede pelo sucesso desportivo do claro. futebol do Porto. Se puxássemos a fita atrás para os últimos dez anos, o Porto teria três campeonatos nos últimos 10, uh, o Sérgio Conceição ajuda porque sejam um três também em, não sei. em claro Exatamente, exatamente. Até por, isso, Mas o... até por isso, porque é que não colocam de vez a caneta no papel e firma a renovação do, do contrato. Mas o senhor acha que há alguém que trabalha num clube? Como o Futebol Clube do Porto, seja o treinador, seja o homem, de, de, seja o advogado, seja se tiver um contrato, alguém vai renovar esse contrato sem saber quem é que, quem é que vai ter a dirigi-lo? Olha, eu não assinava. Mas é muito simples saber isso? Ou acha que não? Como é que é? Não se uh, apresentar, por exemplo, a sua candidatura, e digo isto sem desprimor para qualquer outra candidatura, evidentemente. Mas eu já lhe disse no... que não apresento a minha oh, candidatura. Maguela, pelo Fred, meu menino! Obrigado, meu menino Maguela, estamos juntos! Para que todos sempre tenha corrido bem, meu puto! A candidatura, se vier a apresentar, antes dos três pressupostos que já lhe citei, não vou citar novamente não vou não vou fazê-lo só pergunto se alguém seja treinador seja o advogado sei que tenha um contrato que acaba para lá do e meu mandato rir. acha que vai assinar eu não olha eu não assinava agora eu não sei está me se é... um devia fazer o, o, os candidatos

sem dúvidas. Sim, sim. É. Estamos então conversados relativamente a este aspecto. Nestes seis anos, lamento não, não ter podido dar os jogadores que, se calhar, o Sérgio Conceição queria para o. Para lamento o a todos, não é? O Sérgio, todos os treinadores que passaram queriam sempre mais alguma coisa. E não estamos aqui a falar de Messi nem de Ronaldo, não é? Não, não. Não, de outra, de outra não nem de Messi nem de Ronaldo. Agora, pois. E eu, eu, o único plantel. Colocando os pés na terra. Col colocando e... os pés na terra. O único plantel que nós tivemos, que dizer assim, não preciso de ninguém, foi em 2011. O André Beleza Porque eu pergunto-lhe, você tem um ataque, com, não é o ataque, senhor, um, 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 uns atacantes. Uma linha ofensiva. Você tem uma linha ofensiva com Bom. o Hulk, o Falcão e o James Rodrigues. No banco, com o Varela jogar de início Você precisa de alguém? Precisa de alguém para o lugar do Hulk? Para foi um o... plantel caro. Hã? Foi um plantel caro. Foi, de, na, na altura, de, na, não é tão caro como os atuais, porque estão 11 anos de diferença. Mas esse plantel. Foi o único ano em que não precisávamos de ninguém. O, o tempo 2011 até aqui passou num instante e desde, passou, desde o início desta entrevista até, até agora estamos quase a chegar demorou ao final. Do, também foi. Demorou anos. Também foi e passou exatamente o mesmo tempo. Que ele corre sempre da mesma, da mesma é. maneira curiosamente temos essa foi. coincidência. Média e Taremi é uma carta é, fora do baralho da, ainda há alguma margem terra. de poder ver uma renovação de contrato? Não, nós temos que ser realistas. O, o Taremi tem Propostas que ainda não aceitou para ganhar 10 milhões por ano. Agora, de dizer assim em quando, Está para o Face, eu vou meter no meu YouTube. Bro. Eu vou meter, um, vou meter a entrevista no YouTube, a, tipo o React. Senhor, cá de, de, de 10 milhões para, para o Taremi, mais 10 para dar ao fim. Transformação YouTube. 20 milhões eu renovo com o Taremi. Chegou -te a temer perdê-lo defesa anterior. É? Boa noite. me perder o jogador no TV muito... nenhuma... o ACMil bateu aqui à sua porta <laughs> muitas vezes sim, sim, mas com propostas ridículas que, não, que, não, que era, nem deu para conversar agora não houve nenhuma proposta nem perto da cláusula dele Sérgio, é que é a cláusula como é que ele ter... fica quando lhe tira aqueles jogadores mais importantes como é que são os momentos e os dias a seguir todo o treinador se ficar a incontente ou indiferente por lhe tirarem os melhores jogadores é porque se está a marimbar é, para o clube. é, é difícil dar-lhe dar a volta? Isto não, no não, melhor sentido da expressão, dar-lhe... Não, não dar, dar a volta, volta, não. É a realidade, que ele está consciente da realidade. Naturalmente, se fôssemos o Manchester City uma Manchester United, que os donos são americanos, que nem sabem de coisas que... Isso são. não porto nunca, à luz daquilo claro que acabou que não, de, claro nos, que não. de nos dizer. Agora, se o Sérgio ficasse indiferente minutos. por perder um bom jogador... Assim, Aí sim tipo, ficava tá, preocupado. Tá marinho, bá, bá, bá estamos mesmo na reta final e aqui não há tempo extra, nem tempo de desconto. Uh, ao contrário do que acontece nos, nos jogos do Campeonato sim. Português. Aqui Eu pensava aquele dizer nos jogos do Porto, bro. <laughs> o gajo não saia daqui vivo, bro. Olha se ele conclui esta frase. Ah, Sr. Presidente, estamos mesmo na reta final e aqui não há tempo extra nem tempo de desconto ao contrário do que acontece no nos final. Jogos do Porto bro. e o gajo era logo apedrejado vivo bro. nos Jogos do Campeonato Português aquilo às vezes parece, parece quase uma, uma matiné não, porque são, são à noite mas uh, adiante Relação, vamos entrar no triângulo dos três grandes para quase final da nossa conversa começar pelo Benfica muito rapidamente é excelente a relação que tem com uh, o Presidente não, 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 tenho já há algum tempo um princípio. Não falo dos rivais, não, nem mas me... mencionou os rivais duas vezes durante essa entrevista. Também é boneco sempre a dizer que temos de estar cá, mas depois a gente chora isso nas perguntas. Oh, é, são, ele vai ali. Para responder às perguntas que. Para, para dizer as perguntas também que lhe disseram para dizer. Mesmo de Frederico Varantas, <laughs> quando, ele, de, quando falo ele, falo. ele repete, não é a primeira vez, e desta vez não falou só para o senhor, falou também para os sócios do clube que o senhor representa. Oi, por fim, fiquei muito. Que 40, fiquei muito anos. contente, fiquei muito contente por ver que um presidente de um clube rival está muito interessado na minha saída. Muito contente. Como fico muito contente ao quando vejo diariamente uma estação concorrente da sua, concorrente, o, o que tenta concorrer Sim. da sua, diariamente estar de lá quatro sujeitos para pa dizer mal de mim. Eu fico contente porque é sinal que eles querem que eu saia do Clube do Porto. E quando um presidente de um clube como o Sporting aproveita uma oportunidade para ser contra mim, para ver se me tira daqui, eu fico contente. É uma medalha. É uma medalha para mim. Agora, comentar e a vida deles é deles. Eles têm as suas maneiras de falar. Sim, e Benfica vendeu o Gonçalo Ramos. A Malia no início da época e zero pontos na Champions. Mas eles fazem as coisas à medida deles, porque eu não falo de nada deles, está bem? De atuar, tem o que quiser, eu não. Não há qualquer relação por si Não, não me miscuo. Mas não... não há nenhuma relação para além daquela mera institucional que, que exige respeito. Quando os clubes recebem um ao outro no seu respectivo estádio, não, não vê que as coisas possam avançar até à luz daquilo que disse no outro, no outro sentido? Eu para mim, eu, para mim eu, eu respeito toda a gente que me respeite. Uh, para falar com essas pessoas, se houver ofensas, há um sítio para conversarmos, que são os tribunais. Agora, comentar o que este diz e o que o outro não diz e o que faz não me diz respeito. Eu sou o presidente de Fotoco do Porto. E não a tem. calça do Pinto da Costa foi subindo ao longo da entrevista. Eu que me preocupar com os outros. Tenho que me preocupar Comigo. com o futebol do Porto e cada vez encher mais o um museu de troféus. E não é de, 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 de extratos bancários que ninguém vai. Não vão duas mil pessoas por dia ao, ao museu para ir ver como é que está o saldo no coisa, Uma coisa ajuda a levar a outra. Mas olha, mas a mas coisa como melhor A lá coisa dentro, como, nada, a nada coisa feito, como isso, está, nos últimos seis anos, nós ganhamos três campeonatos e os outros dois ganharam outros três. Sr. Presidente Jorge Nuno foi um Costa, prazer, foi um gosto. Muito obrigado por estar um aqui no Estádio do Dargão. A entrevista.